Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Drummond aqui com vocês mais uma vez. Estamos aqui hoje para falar de um assunto diferente. Eu sei que o título é Steam, mas primeiramente, só queria dizer, deve ter mais lojas, né? Mas eu uso essas três aí para fazer compras, né? Aqui, por ser a proprietária, né, dos jogos, ela consegue fazer umas promoções em cima de promoção que ficam muito boas. E muitos jogos novos dela não vendem mais aqui e não vendem aqui. Vendem numa quarta loja, né, a loja que sequestra os jogos da Steam, né, que não trabalha a livre concorrência, né? Então, eu sempre estimulo vocês. Tem bastante títulos nela. Bastante mesmo. Nem joguei, vou começar em breve. Vamos começar. Tem um monte de coisa que também está aqui, né? Tem que jogar esse aqui primeiro. Então. É igual tá aqui, ó. Oferta de temporada, tá vendo? Então você pega muita coisa nova dela, com ela mesmo. Você acumula esses ourinhos aqui, ó. São os pontos. Então você consegue mais 20%, 10%, não sei, de desconto com essa barrinha aí, com esse ourinho aí. Entendeu? Então, eu mais que recomendo, né? Tem alguns jogos que eu recomendo comprar, o Deluxe, outros o Ultimate. Esse aqui pelado já tá, é isso mesmo, porque as DLCs viajam, na minha opinião. Esse aqui é o Deluxe, porque tem algumas missõezinhas a mais. Algumas coisinhas a mais que são legais, e esse por ter história a mais, né? Então, um dos poucos jogos que eu compro Ultimate é o Valhalla, é o Assassin's Creed, perdão. Bom, falei aí da Ubisoft. Essa aqui, vocês têm visto aí que ela tá com um catálogo, né? Drummond 10, então uma série de jogos que tem desconto e é cumulativo ainda. Em cima de outros descontos, mas assim, ela quando entra para ganhar um preço, ela realmente ela ganha, porque ela até manda e-mail, se cadastre, tá, para receber e-mails. Ela tá vendendo com 12% de desconto God of War. O God of War tá na minha lista aqui, ó, pra gente ficar monitorando, né? Tá R$ 200 em Steam, cara. Então, assim, R$ 25 de economia. Um lanche aí da madrugada para quem vai, né, encarar, né? E só para terminar, aqui tem duas, três coisas. Eu não sei se vou me lembrar de tudo para falar rapidinho. Tem algumas coisas legais, tá? Eles fazem o pacote. Por exemplo, o pacote tem as flash sales, tá? São vendas que correm por tempo limitado. Aí a flash sale do momento, ó, dura 2 dias. Aí tem a nuvem select ouro. Dois jogos por R$ 100. Não passa de R$ 100. Então cada um aí sabe de si, né? Eu tô esperando Mafia 1, mas não baixa de preço por nada. Project Cars 3 ataque já. Ah, pra você ver. Você vê quando um jogo dá certo, né? E quando não dá, né? Aqui a prata, acho que é R$ 75, R$ 70.
Já vou falar da Steam, só um minutinho. E da Bronze. Então você pode selecionar dois jogos, ó. Por exemplo, Fallout e Borderlands. Tá aqui, ó, dois jogos selecionados. R$ 50, ele ainda fala quanto que você economizou, tá? Você concorre a dinheiro, tá? Prêmios. Outra coisa importante, você tem drops, que isso aqui reverte em desconto o que você comprou. São que nem os pontos da Steam. Só que os pontos da Steam você não compra, você não tem desconto, você compra cosmético, né? Com aquela pontuação, né? Então assim, o mesmo esquema da Steam, recomendo sempre adicionar para desejo, tá? Independente deles estarem com cupom com a gente não tem parceria, não tem nada, né? Tanto que o cupom vence dia 3 de janeiro e provavelmente eles não vão renovar. Mas eu tento ir atrás das coisas para ajudar, né, e conseguir dessa forma, né, me arrumar uma data ruim para ter o cupom, que é a época de descontos, né? Muitos jogos bons não têm descontos cumulativos, mas de qualquer forma, quem precisar aí de algum, quem precisou ou quem precisar, dá uma testada, né? De repente ele funciona, tá? Eu recomendo, libera super rápido, tá? É igual a Steam. E por que que eu criei esse vídeo de hoje? É o seguinte: vocês já repararam que às vezes a Steam ela muda a página dela porque ela tá numa promoção? A última foi de alguma coisa de votação do ano, e aí você votava, você ganhava encinha. É isso aqui, ó. Cada um de nós, a gente começa na Steam, a gente tem um nível, tá? E nível, o que que nível dá de vantagem na Steam? Quantidade de amigos, tá? A Steam te dá semanalmente, quinzenalmente, não sei se está dando ainda também, não me recordo. Ela te passa pacotes, inventário, você vem cá. São as coisas da. Aqui, ó. Tá vendo? Tem valor, ó. 23 centavos, 80 centavos. Eu tenho seis páginas de coisas para vender. Lógico que são que tem coisas aqui que não se vende, né? São emojis e fundos, avatares, página, perfil, né? Então, algumas coisas não se vendem, né? Mas, enfim, o que que vocês têm que observar? A data, eu sempre trago aqui para vocês, tá? Acabou que essas últimas 2 semanas eu me tive muito, alguns vários problemas, então acabou que eu falei para algumas pessoas, mas acabou que eu não fiz o vídeo falando, porque fica meio que escondido e o mercado todo, querendo ou não, ele vai junto com a Steam, tá? Não estou falando que a Steam é mais barata, não estou falando que a nuvem é mais barata, não estou falando que a Ubisoft Connect é mais barata ou que a loja que sequestra jogos é mais barata, tá? Só observe, tá? Esse ano em especial, vamos lá junto, ó, promoção fim de ano. Lá já falo de quando a quando e que horas que termina. Brasília, BR, Brasília, Time. Hora de Brasília. Tá? Sempre que vocês verem BRT com horas, é Brasília. Resgate a sua figurinha misteriosa gratuita.
Então vamos lá. Gratuita, pô. Custa nada. Compre jogos, ganhe pontos. Daqui a pouco eu falo com vocês isso aqui. Promoção de fim de ano, resgate a sua figurinha gratuita. Aqui ele fala meu saldo de pontos. Eu tenho muitos pontos porque as pessoas doam, né? Por algumas coisas que eu pego. Olha lá, ó. Vamos ler juntos aqui, ó. Obtenha uma figurinha nova a cada 2 dias durante a promoção. Resgate a sua e compartilhe com seus amigos na conversa ou destaque-a no seu perfil. Perdeu uma figurinha? Troque seus pontos Steam por itens da distribuição após o fim da promoção. Ou seja, perdeu? Compra depois. Tá? Então, obtém figurinha. Chegou um novo inventário para mim. Aqui ele fala para abrir conversa, eu ganhei uma coruja, né? Pelo que parece. Mais tarde. Então, já peguei. Perfis de artistas. Equipe o seu perfil com artes exclusivas das promoções e eventos da Steam. Creio que sejam eventos passados, né? Uma coisa do tipo, mas aí você vai comprar, né? O que interessa é que você ganha uma dessa aqui a cada 2 dias. Ah, o cara mais velho, uma bobagem. O cara mais novo, de repente, acha importante. Vamos voltar lá nos destaques. Explore a promoção por gênero ou tema. Vamos lá, jogos de esportes e corridas. Vamos ver o que ele vai falar aqui, ó. Recomendados para você, o 18, eu não tenho, né? Aí o 21 eu ganhei da empresa já direto. Esse aqui está na minha lista. Esse aqui está mais para ficar, para monitorar. É a mesma coisa. Vote nos seus jogos favoritos de 2021. Então vamos lá. Categorias. Você fez as suas indicações. E agora precisamos da sua ajuda para escolher os vencedores. Vote abaixo nas 10 categorias antes do dia 3, para compartilhar os seus jogos mais populares do Steam em 2021. Você também ganhará uma carta colecionável aleatória do conjunto da promoção de fim de ano por cada voto enviado. Então, eu já vou falar sobre a carta. Jogo do ano. Vamos ver quais opções que tem. Valheim, New World, Cyberpunk, Village ou Forza Horizon. O pessoal gosta muito de Forza Horizon, o pessoal gosta muito de Resident Evil, New World. Eu joguei o início, eu não detestei, eu voto nesse jogo. Ver inventário. Olha lá, ó. Feita com amor, carta colecionável. Tá? Aí, cada carta que você recebe, ela faz parte de uma coleção, tá? Que é essa aqui, ó, os prêmios Steam de 2021. São 10 cartas. Aí, aqui ele mostra 3 pessoas que já possuem a insígnia de 100 XP de Steam Awards. É o Tier 1, né? É o nível 1 dessa insígnia, tá? E aqui mostra todos os seus amigos que têm cartas que você não tem, e que você pode tentar trocar com eles, tá? Uma carta por outra. Então toma cuidado. Então você pode até dar. Se você não dá valor a isso, pega e dá, né? Pode dar para mim. Me adiciona na Steam aí, se bem que aí você tem que esperar uns 2 dias para poder me dar. Então vamos lá. Jogo de realidade virtual do ano.
Cara, eu vou pelo medo. Bruxa de Blair. Aí eu peguei mais uma carta. Insígnias. Mais uma carta que eu não tinha. Então voltamos lá na loja. Espera aí que tem mais um negocinho que eu tenho que falar. Feito com amor. Tota, não jogo. Terraria, Rust, No Man's Sky, Apex Legends. Eu tenho alguns amigos da Steam que jogam esse jogo aqui. Vou votar nele. É melhor com amigos. Não tem nenhum desses jogos. Black Bull, Blood. Deus me livre. Acho que eu vou nesse aqui. É, estilo visual excepcional. Aí não tem para ninguém, né? Nessa categoria que eu acho que Forza Horizon. Das opções, né? Jogabilidade mais inovadora. Eu não sei se Deathloop aí, né? Eu não ganhei, nem tenho contato. Mas já baixou o preço muito rapidamente, né? Então, da Bethesda, né? Dá uma moral ao Bethesda, então, vai. É melhor jogo que você joga mal. Ah, Age of Empires. Melhor trilha sonora. Guardiões da Galáxia. E lá. O problema é que cai um jogo que você nem tem. Trama excepcional. Eu queria votar em Days Gone, minha indicação aqui, ó. Que ganhou, ó. Votaria em Days Gone se ele não, se o meu se o Cyberpunk não tivesse aqui. Mas relaxe e aproveite. Não pela empresa que fez, mas pelo jogo em si. Bom, a gente falar em Insignes agora. A gente tem seis cartas aqui, ó. Uma eu tenho duas cartas, ó. Uma outra eu tenho três, ó. Você pode. Aqui ó, mandar pra pôr uma troca. Aqui a pessoa mostra online, né? Tem um que tá jogando. Tá vendo? Ou você pode simplesmente vir aqui ó e comprar as cartas restantes. Deu um erro. Vamos voltar. Comprar as cartas restantes no mercado. Aquilo ali funciona, tá? Mas vamos num a um buscar no mercado. Comprar 24 centavos. Aí vai buscar se tem alguma por 24 centavos. Encomenda foi criada. Agora vamos nessa aqui. Comprar.
Vou gastar R$ 1 aqui, mostrar para vocês aqui, não tem problema não. Encomenda foi criada. Olha lá, já descontou. Olha lá, viu? Agora são só duas. Melhor trilha sonora. E você pode também trocar com seus amigos, tá? Você conversa com ele, quem tiver, né? E troca uma pela outra. Encomendei uma por 27 centavos. A encomenda foi criada. Já baixou lá, ó. E agora, vamos pegar a última, 21 centavos. Se você não quiser fazer isso aqui, você faz o contrário, você pode vender. Só que quando você vende, você tem que deixar um valor um pouco menor, porque a Steam ganha um pedaço, tá? Ela ganha uma taxa. Olha lá, ó. A gente tem todas as cartas. Ó. Fabricar insígnia, tá vendo? É liberada agora a opção de fabricar insígnia. Vai nos dar mais algumas cartas, vai nos dar um fundo de Steam. Olha lá, ganhamos uma insígnia. Ganhamos um plano de fundo que a gente pode vender. Trocável, tá vendo? E ganhamos também um emotion. Emoji, né? Que também é trocável, tá? E aí a gente tem três cartas. Aí a gente pode ir no. A gente não vai ganhar mais carta hoje. Deixa eu ver só uma coisa aqui. Antigamente, a Steam dava uma carta, olha lá, ó. Explore grandes jogos de jogo em jogo. Além disso, receba uma carta colecionável por dia, explorando a sua lista de descobrimento. Então, clica aqui para explorar. Você vai ver 12 jogos, ó. Forza Horizon. Vai devagarinho, tá? FIFA. Eu sempre aperto errado. Grand Chase, Ready or Not, Jurassic World Evolution, jogo novo, Inscription, Deathloop, que é o que eu votei, né? Sei lá, eu tô achando barato, barateou rápido demais, não sei. Também tem jogo demais para jogar, então posso esperar baixar mais. Você pode simplesmente, ó, ignorar, ó, concluir lista e a gente ganhou mais uma carta. Ó. Vai lá em Insignias. Eu não sei se vocês repararam. Ó. Você explorou toda a sua lista e ganhou uma carta do evento. Volte amanhã para ganhar mais uma carta. Então, a gente pode ganhar durante 9, 14 dias, né? A gente pode ganhar 14 cartas por esse método, mais no outro método de votar, né? Além de, a cada 48 horas, figurinha misteriosa. Marcos, eu não tenho interesse em fazer nível. Eu tenho um jogo pra caramba e fui ver aqui no inventário, ó. Cliquei aqui em Steam. Eu vi que eu tenho muitos itens aqui. Então tá. Você pode vir aqui, ó. Tá vendo esse item aqui? Anunciar, ó. E tá 30 centavos, ó, a partir de, né? Então foi vendido 5 nos últimos dias. Então se você botar ali
28 centavos para você, ele sai por 31. Então é provável que venda. Então você aceita o acordo e coloca, ela sai do seu inventário na mesma hora, tá? Esperar aí rodar, porque deve estar no primeiro dia, né? Deve estar bastante. Eu estou no Wi-Fi. Aí foi, ó. Tá? Marcos, ao invés disso, eu quero completar. Você vai em Insignia. Ah, eu queria ter Insignia. Você tem algum Insignia de jogo, Marcos? Eu tenho, quer ver, ó? Insignias, eu tenho 41 Insignias, ó. Eu tenho uma insígnia, né? Nível 1, tá? E1. Traço seu destino, ó. Estão faltando duas cartas. Consigo comprar ainda? A carta expirou. Porque eu fiquei totalmente fora de órbita, né? Na última ceia. Quer ver uma que eu tenho? Ó, especialista em jogo, tenho mais de 250 jogos, Comitê de Indicação de Prêmios 2021, né? Eu participei lá da primeira, mas ele não deu XP, mas só deu a insígnia. Comitê de Indicação. Esse aqui deu sempre XP. 11 anos que eu tenho minha conta. Isso aqui é do Far Cry Primal. Steam Awards. Eu cheguei no Tier 5. Colaborador de comunidade. A comunidade concedeu 56 prêmios. Então eu tenho 560 XP. A cada prêmio que eu recebo, eu ganho 10 XP. Patrono da comunidade, é porque eu envio para as pessoas. Comitê de Indicação de 2020, passeio de férias, tudo vai dando XPzinho, tá vendo? Evento Tirando a Poeira, Insignia no final de 2019. Eu comecei a participar quando eu aprendi com uma pessoa que eu já não tenho muito contato, já não tenho contato com ela, mas quer ver de jogo, ó, Dying Light, ó. Completei ela. Tem alguns joguinhos que eu tenho que é o American Truck. Euro Truck, são jogos que eu tenho e eu quis, ó. Middle-earth, Shadow of Mordor. Então eu fiz questão de completar, né? Mad Max, fiz duas, Watch Dogs. Líder da comunidade. Você pode ver essa aí, todo mundo pode fazer. Criador de gemas, eu acho que quando você destrói a primeira. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês lá. Ó. Eu perdi só esses 2 anos aqui, ó. Vamos lá. Aqui, ó. Quando você vem no seu inventário, vendo que eu tenho gemas, olha lá, criar pacote bônus, que é o que eu falei, que dá 3 cartinhas. Ó. Por exemplo, o Euro Truck tem que ter 857 gemas, ele cria 3 cartas do Euro Truck. Tá? Um pacotinho de 3 cartas. Alguns jogos são mais baratos, outros são mais caros. E como é que você faz para você ganhar gemas? Eu não sei de outra forma. Você pega uma carta e transforma ela em gemas. Tá? Ela não vale nada, então transforma ela em gemas. E aí você vai acumulando gemas até gerar um pacote, né? Aí vai chegar um pacotezinho. Você pode escolher vender o pacote, tipo figurinha, né? A gente abre aqueles pacotinhos que a gente compra, ah, tem 3 figurinhas. Então a gente recebe um. Fechado. Você pode anunciar ele diretamente. Aí você não sabe o que tem dentro dele. Pode ter uma carta brilhante que vale R$ 30. Uma vez uma pessoa teve uma carta de R$ 70. Eu já tive carta de 40. Nem sei se ela foi vendida, não me recordo. Marcos, como é que sabe o nível mesmo? Você pode vir em meu perfil. Aqui ele fala nível. Como é que sabe quantos que faltam para próximo nível? Você vai em Marcos,
Você vai no seu nome, desculpa, insígnias, aqui fala, ó. No meu caso, falta 689 de XP para alcançar o nível 86. Tá bom? Vamos ver aqui se tem mais alguma coisa que eu possa falar. Tem sim, mas deixa eu ver só na loja aqui. Antigamente eu era mais vidrado em jogo gratuito. Aí eu pegava tudo quanto era jogo de graça e muitos jogos de graça davam carta. Tem gente que faz as mutretas, né? Que simula o jogo e deixa o jogo gerando carta. Esse jogo aqui que eu tô sonhando em pegar ele. Sonhando. Pra fazer a trilogia. Nossa, vou ficar malucão. Seguinte, loja de pontos. Cada compra que você faz na Steam ou doação que você recebe, você ganha pontos. Aí a gente vem aqui em histórico de pontos. Aqui é meu histórico. Compras que eu pedi de devolução, aí tomou de volta. Pontos, prêmios pelo perfil na comunidade Steam. As pessoas me premiaram. Prêmios por conteúdos criados. Prêmios por análise. Compras que eu fiz 27 de janeiro a 28 de maio. Não sei por que isso. E compras em geral, né? Então eu. Total que eu gerei aqui 44 mil, troquei 26 e eu tenho hoje 18. 18 mil. Então cada compra que você faz, vamos simular uma compra aqui para vocês verem, ó. Por exemplo, esse aqui, ó. Eu tenho que jogar o Mud Runner primeiro. Vem cá, adiciona carrinho. Tá lá no carrinho. Olha lá, ó. Aí, quando tá em promoção, compras feitas na loja Steam durante a promoção lhe renderão cartas da coleção Os Prêmios Steam de 2021. Esta compra lhe renderá uma carta da coleção Os Prêmios da Steam 2021. Progresso para a próxima carta. Aproximadamente R$ 57,41 por carta. Você receberá as devidas cartas, mesmo que a compra tenha sido para presente. Mesmo que você compre para alguém, você vai ganhar a carta. Tá? Então, aqui, ó, você vem cá. Então, tem um valor aqui. Comprar para minha conta, por exemplo. Aí, aqui, ó, ganhe pontos Steam com esta compra. 1.266 pontos. Aí esses pontos vão cair na lista de pontos. Aí você pode comprar Avatar. Tem uns tarados aí, ó. Tem uns outros que gostam de história. Tem de tudo, né? Igual o meu que eu peguei, ó. Eu peguei aqui, nosso designer aí, Fabiano, fez o gorrinho pra nós. Aí eu peguei e comprei um. De lampinha de Natal, bom, acho que eu não tenho mais nenhuma dica útil para dar. Quando você compra um jogo na nuvem e você quer ativar o jogo, é aqui, né? Ativar um jogo quando é na Steam, né? Avançar, aceito o código, avançar e manda instalar. Vai reconhecer e manda instalar. Tá bom? Então é isso. Espero ter ajudado. Qualquer dúvida, eu puder ajudar, tamo aí, tá bom? Feliz Natal, pessoal. Ainda vou fazer o vídeo disso ainda, mas deixo para vocês aí. E não esqueçam da nuvem, né? Todo jogo que vocês forem comprar, olhem lá na nuvem. E vejam, acho que a nuvem está com o calendário dela aberto, quando os jogos vão estar em tal preço e tal, que aí vocês vão ver se vale a pena ou não, né? Cuidem do seu bolso. Se você não cuidar, ninguém vai cuidar para você.
Não é mesmo? Então, fiquem com Deus. Valeu, um abraço. Fui. Break out, I've got to see.